Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Juliano do Venda Truck para mais um vídeo aqui, mais uma apresentação de caminhão. Aqui atrás de mim, ó, a Cielo 1016 de ótima qualidade, disponível na Caiobá Seminovos. Um pouco apertado aqui, mas eu vou mostrar para vocês esse caminhão de ótima qualidade. Em 2014, vamos dar um giro no caminhão, como sempre a gente faz. Já peço a gentileza que deixe seu like para fortalecer aí nosso trabalho, já se inscreve no canal, isso ajuda bastante no desenvolvimento do nosso trabalho. Nós temos a função aqui de ligar compradores a vendedores, então vou mostrar sempre veículos de qualidade para vocês aqui. Baúzinho de ótima qualidade, bem novinho, caminhão 2014, mas olha, vou dizer para vocês, caminhão bem novo, tá? Depois no final ali eu mostro a parte interna, eu mostro a quilometragem para vocês. Aqui desse lado, tudo em ordem, detalhes que eu gosto de mostrar, vidro original, Mercedes, ó. Vou passar pela frente do caminhão aqui, aqui também, ó, vidro original Mercedes, para-brisa, vidro original Mercedes também. São detalhes que eu gosto de mostrar, que mostra um pouquinho da qualidade do histórico do caminhão. Sempre quando vai avaliar um caminhão, ó, dá uma olhadinha, aqui você vai aprendendo também alguma coisa. Aqui são selinhos da cabine, pontos de solda, né? Isso aqui, se tombar o caminhão desse lado, por exemplo, o vidro provavelmente não vai ser mais original, aqui também não vai ser no padrãozinho. Interessante, sempre vem de um lado, vai do outro, para ver o padrão se tá o mesmo, entendeu? Vocês precisam entender um pouquinho como faz para visualizar um pouquinho da parte estrutural do caminhão. Aqui parte de o painel, tudo em ordem, câmbio manual com ar-condicionado. E a quilometragem dele, que não dá, ia para ser diferente, né? Pela qualidade do caminhão. 188 mil quilômetros. Apenas. Interclima. E tá aí. Precisou de um caminhão 3 quartos. Tá disponível para venda aqui na Caiobá Seminovos de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Beleza? Obrigado por acompanhar, obrigado por ficar até o final desse vídeo. A frente tá um pouco apertado para fazer a finalização. Já se inscreve no canal, deixa seu like aqui abaixo, vou deixar o contato do Eduardo, caso tenha interesse nesse caminhão, e na descrição do vídeo um link, cai direto no WhatsApp dele, é só clicar, cai direto no WhatsApp dele. Beleza? Se inscreve no canal, obrigado por acompanhar e até a próxima.